Olha que cachorrinho danado! Ele se chama Darwin. Sua dona descobriu que na audiência dela, ele decidiu se voltar contra os símbolos do criacionismo e comeu meia Bíblia. Não sobrou Gênesis, Apocalipse também desapareceu. Darwin levou bronca e parece envergonhado. De todo jeito, não dá para acusar um cãozinho fofo desses de intolerância religiosa. Você viu o que foi que você fez? O que foi que você comeu dessa vez? Ó, você mastigou uma Bíblia. Olha só que feio. Muito feio isso. Tem um monte de gente aí, pelo mundo, que se for visto com uma paginazinha disso daqui, morre. E olha só o que você faz. Destrói a Bíblia toda. Muito feio. Tô muito triste com você. Um monte de gente morrendo aí, você comendo. Você comeu Gênesis inteiro. Olha aqui, ó, tô em Êxodo já. Cadê Apocalipse na Bíblia? Cadê? Sumiu. Olha lá. Parou em quê? Parou em João. Cadê Timóteo? Que feio, Darwin, que feio. E para os apaixonados por sorvete, olha que vídeo interessante. Esse rapaz ensina como esconder seu sorvete na geladeira e fazer com que os outros pensem que é feijão. E olha o que esse austríaco inventou de fazer. David Lang é fisiculturista. No vídeo, o atleta mostra como rebolar com um pneu de trator. E isso é que é ter força. Vem na pegada do bambu, do bambu, bambu, do bambu, do bambu, lê. É assim, viu? Vem na pegada do bambu, do bambu, bambu, do bambu, do bambu, lê. Olá, olá, olê, lê. Para os fãs de Justin Bieber, recentemente ele fez uma entrevista para um programa britânico de TV. Bieber participou de um quadro divertidíssimo chamado Couple Karaoke, onde acontece uma espécie de entrevista mais informal enquanto o apresentador dirige. Os dois conversaram, cantaram e dançaram ao som de Baby, Boyfriend e muitas outras músicas. Falando em karaokê, essa é pra você que gosta de se aventurar cantando. A participante de um programa de TV para calouros testou sua voz em situações nada favoráveis. Isso porque foi colocada em um tanque de água cheio de cobras. Será que ela conseguiu cantar? Música.